A presidente do Chile, Michelle Bachelet, resolveu acolher refugiados sírios. A informação foi divulgada nesta terça-feira pelo chanceler chileno, Heraldo Muñoz. O plano inicial prevê o acolhimento de 150 pessoas. O governo também decidiu acelerar a entrega de vistos a 23 sírios com parentes ou conhecidos no Chile de origem síria. Na segunda-feira, a presidente Bachelet disse que o Chile trabalhava para receber um importante número de refugiados em meio à crise migratória na Europa. Em 2008, o Chile acolheu 117 palestinos que viviam no Iraque. Também nesta terça-feira, o presidente Bachelet anunciou mudanças inesperadas no primeiro escalão do governo. A chefe de Estado nomeou a nova ministra da Educação após professores e estudantes protestarem em todo o país por reformas no setor. A ex-prefeita Adriana Delpiano vai substituir Nicolas Eizaguirre, que vai dirigir a secretaria-geral da presidência.